Cabelo ok, sobrancelha ok, maquiagem ok, a unha tá ok. Brota no banheiro de espelho dos dois. Brota no banheiro de espelho dos dois. Opa! Tá bom? Se hidratar hoje, senão vai beber uma água. Me assistindo, lógico. Gente, hoje eu tô aqui pra gente poder fazer... Ai, eu tô muito carioca, cara. Ai, cara! Olha o urubu. Hoje eu tô aqui pra gente ver comprinhas do R$1,99. Essas comprinhas, gente, não tem R$1,99. Porque, na verdade, nada na vida hoje tem R$1,99. Apesar que se vocês quiserem comprar minha irmã, ela custa apenas R$1,99. E se vocês quiserem desconto, ainda dá um desconto super razoável, deixar ela por 5 centavos. Na verdade, gente, eu tô testando as coisas. Então vou testar coisas aqui com vocês. Mas antes de tudo, eu quero que vocês deixem seu like, que é muito importante. Você pode gostar do vídeo? Pode gostar. Você pode não gostar? Pode não gostar. Mas o que importa é o like. Se inscreve e ativa o sininho da notificação pra não perder nenhum vídeo desse canal. Porque pensa num canalzinho top. Não é um canal top, Jerry? Não. Concordo. Mas vamos lá. Então, eu vou começar aqui com as comprinhas, gente. Uma cor bem básica, bem simples. Uma cor bem gótica. Uma cor bem malévola. Malévola. Oh, meu Deus, meu Deus. Ai, Júlia. O prático, vou começar no prático. Se eu fizer assim, ó. Gosto de coisa assim, que bagaça. Ah, bagaceira. Gente, é engraçado, eu tô com um brinquedo e o que eu me impressiono é pelo jeito que ele é plastificado. Olha, aqui nós temos um caranguejo, ó. E temos uma concha. Eita, prima. Senhor caranguejo e senhora concha. Os dois se amam. Temos aqui o senhor Crosvaldo. Um bicho de três dentes. Tem uma pazinha. Pode tirar o chapéu do seu Crosvaldo. Será que abre assim? Porque se não abriu, eu já quebrei. Crosvaldo não era Crosvaldo. Crosvaldo sempre foi um balde. Essa é a verdade da vida. É tíssimo, mano. É tíssimo. Acho que isso daqui é fazer castelinho de areia. Coloca assim. Eu nunca fiz castelo de areia. Eu nunca fui na praia. Você já foi na praia? Comenta aí que eu queria saber. Comenta aí. Comenta! Brincar aqui com uma cor bem simples. Uma cor bem simples, bem prática. E, gente, tem uma coisa no final. No final, cara, que eu já olhei. Eu não rasguei ainda. É de rasgar, cara. Vê como é que vai ser lá no final, tá bom? Mas tu pular pro final agora, menino. Ô, menino. Tá aqui, ó. Um telefone. Isso é interessante? Não. A etiqueta de validade passou da validade. Não importa. Gente, tem um fio! Eu achei que era só assim. Olha que interessante. Ah, gente, não é que nem aquele coisa que gira assim e volta. Eu gostava daquele que fazia pan e voltava, pan e voltava. Meu WhatsApp, gente, é 992. Alô? É a Ariana? Ah, é? Então, Ariana Grande, só queria falar que você não é grande. Carnaval tá chegando, irmão. Então você já tem que estar, ó, no Pips. Você tem que estar, ó. Você tem que estar o show no carnaval, entendeu? Quer que você vem? Você vem, coloca a máscara. Te liguei, cara, tá ocupadinho. Tudo bem, tá com outros contatos. Tá, bota a bunda pra dentro. Então, gente, aí, você vai gostar dessa máscara, meu povo? É uma máscara bem bonitinha, né? Bora aqui falar alguma coisa? Índia, gente, bora falar com a Índia. Essa daqui é Jubiloa. Gente, eu tô amando essas comprinhas. Vocês também estão amando. Deixa o like. Meu Deus! Acho que aconteceu algum desastre na oca dessa menina. Gente, a bichinha, queimaram ela. Ou queimaram, ela deu um peito tão forte que queimou a saia. Olha, os cabelos dela são cabelos muito... Tá com câncer. Sabe aquela ideia quando vocês falam assim, por que choras? Entendeu? Então, hoje eu trouxe o real motivo por que choras. Trouxe aqui o gato chorão. Por que choras, amigo? Por que choras? Atenção, esta embalagem contém ferro de metal. Para de chorar, amigo. Para de chorar. Tem uma bolinha aqui no rabo dele. É um pouco do bichinho. Quero ver o que é que tem de dentro. Chora, gato! Até eu choro. Não vai tapando o buraco. Ah, não pode tapar o buraco do ânus, né?
hidratado. Bora dar água pra ele. Vamos fazer uma operação agora, meu povo. Vou dar até um negócio aqui na minha cara. Chora, Maga! Isso é um choro, cara. Se liga aí, porque tá ocupadinho. Ai, amigo. Bora pra outro produto? Bora. Gente, agora nós vamos falar com... Pepão Popozudo. Tuts, tuts, Pepão Popozudo. Ela vem, gente, com um jogo da memória. Muito legal pra jogar. Como é que seu Pepa consegue enxergar? Cheirinho de morango com os olhos. Gente! Oh, meu Deus do céu! O coração dela é bate. Opa, tem um cheirinho muito bom ela. Me diz, se você não teve infância batendo desse? É uma obra de arte. Vem impratificado. Gosto. Olha, gente. Não tinha celular que superasse esse brinquedinho aqui. Se você já brincou com um desse, gente, me fala aí. Ui! Pra que esse horroroso todo? Precisa gritar desse tanto? Não precisa. Ó, começou. Ui! Bora, vai. Bala! Uhul! Ó, bala, irmão! Bala! Toma! Vai morrer tudinho. Não chega perto de mim que eu tô matando geral. Uhul! Morri. Bora lá, gente. Olha, gente. Brum, brum. Tu pode seguir em frente. Bora com um, dois, três e... Acidente. Como é teu nome? Esquila. Esquila. Tu consegue, Esquila? Ah, seu animal. Uou! Que manobra! Nós já estamos aqui na última coisa, gente, que é esse negocinho aqui de pescaria. E eu quero testar junto com vocês pra ver se funciona. Bora abrir. Toma essa pescaria aqui, ó, gente, ó. Pra pescar um peixão, irmão. Um peixão, ó. Não acaba mais, não? Olha aqui, automático. Olha, gente, nós temos aqui creuso, juru, pingo, tereco. E agora a gente, parece que a gente tem que colocar eles dentro da água e começar a brincar. Agora nós vamos ter que arranjar uma bacia aqui. Gente, nós não temos bacia aqui. O que nós vamos fazer? Esse está sendo recebido mais útil do momento. Vamos ligar para Crosvaldo. Crosvaldo, é. Crosvaldo chegou. Nós vamos brincar, gente, dentro do Crosvaldo. Agora nós vem aqui e pega nos peixes, ó. Tem que colocar os peixes com muita delicadeza aqui dentro, né? Agora eu vou botar aqui, gente, pra vocês verem. Agora estamos aqui com a varinha, ó. Um, dois, três e... Mijando, cara. Na idade dessa, irmão. A pescamos peixe, ó, povo. Fiquem felizes. Ai, gente, peraí, cara. Ela pescou, cara. Se vocês quiserem mais vídeo de eu testando coisas aqui no canal, basta vocês, ó, comentarem muito aí e deixarem seu like. Pega esse vídeo, envia pro seu amigo também pra ele deixar o like dele aqui pra eu trazer mais vídeos assim, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, minha amigos!